De novo, novamente, mais um dia desses 31 vídeos de agosto. Estamos no Veda Six Squad, que é um Veda em parceria com as minhas amigas Cauane Santos, Luana Viana, Mônica Ambrosio, Tuca Sampaio e Úrsula Endres. O canal das meninas vai estar aqui embaixo no box de informações. E o nosso tema de hoje é DIY, Dia dos Pais, masculino e tudo mais. Então, mas o vídeo de hoje vai ser um pouco diferente. Eu não vou fazer DIY para os pais, eu vou fazer um vídeo. Que roubando dos pais, essa pessoa tem nem vergonha na cara. Vou ensinar para vocês hoje customizar, transformar roupa masculina em feminina. Muito fácil e muito legal e super na moda. Então, se você quiser conferir, é só vir comigo. Mas antes de qualquer coisa, não esqueça de me acompanhar em todas as redes sociais, é tudo @curiosaju, e de se inscrever aqui no canal, tá bom? E se você clicar no gostei, a gente atingiu uma meta de 2 mil likes em cada vídeo, vai ter um sorteio super especial no final do mês, tá bom? Então agora sim, vamos assistir o vídeo. O nosso primeiro DIY é muito fácil, a gente só vai precisar de uma camisa aí que você tiver. Essa daí estava terrível, horrível, mas nós vamos customizá-la. A gente vai começar marcando onde a gente vai cortar, onde a gente vai fazer esse decote. Eu gosto de cortar, de marcar com giz, sabe? Giz mesmo de escrever em quadro negro. Aí eu marco direitinho onde vai ficar minha gola V, mais ou menos eu já tinha botado no corpo pra saber até onde vai. E marquei nas mangas, que é onde eu vou cortar também. Depois disso, a gente vai pôr a mão na obra aí, vai mão na massa e vai cortar essa parte do decote todinho, tá? De preferência cortar do lado avesso, porque senão fica essas rebarbas aí, como vocês podem ver. Depois vai ter que ajeitar tudinho, sabe? Eu também fiz esses detalhes aí na parte do ombro. Cortei, é só você dobrar mesmo e cortar essas tirinhas. E assim ficou, só que eu queria fazer uma estampa, eu não queria ficar tão básico, então pra fazer uma estampa, como eu não tinha tinta, eu peguei pra fazer com clório mesmo, então eu botei uma revista por baixo pra poder não manchar, e depois eu cortei uma estrela, que eu marquei mesmo num papel normal, peguei um algodão, molhei ele no clório e fui passando em volta, dando batidinhas em volta pra fazer o formato da estrela, uma coisa bem despojada mesmo, sabe? Bem sem querer marcar direitinho. Depois eu fiz uns pontinhos pra poder ficar mais rebelde, sabe? E a blusa ficou assim, ó. Como vocês podem ver, o decote ficou direitinho, não ficou muito vulgar. E eu espero que vocês tenham gostado. Vocês podem fazer isso com uma outra tipo de blusa, com uma blusa já estampada e tudo mais. Pro nosso segundo DIY, nossa segunda roupa, a gente vai usar essa camisa aí. Tem um bolsinho, mas não tá legal ela. Aí a gente vai pegar o quê? Vai marcar de novo onde a gente vai cortar. No caso, eu botei dois dedos abaixo da gola e a gente vai marcar uma linha reta nela todinha. Desde a parte da manga até o final. A linha é retinha. Tá vendo? Ó, cortando até o final da manga, da pontinha da manga. Depois de cortado, como vocês podem ver, nós vamos ter que costurar esse pedacinho. O ideal é você costurar numa máquina, mas eu não tenho máquina, então eu fiz na mão mesmo, mas fica muito rústico, muito grosseiro. Então na máquina fica muito melhor. Você vai dobrar dois dedinhos pra dentro de novo e vai costurar na parte de baixo, assim, pra poder passar o elástico que a gente vai botar. O elástico a gente vai medir ele aqui no corpo, bem apertadinho, pra poder ficar a parte da ciganinha, né? E depois a gente vai botar ele num grampo e vai passar nesse buraquinho que a gente deixou. Como eu disse, de novo, costure na máquina. E eu fiz na mão só pra poder mostrar pra vocês como funciona o DIY, tá? E ele ficou assim no corpo, tá vendo? Ficou direitinho, ficou uma ciganinha, muito bonitinha. A manga, como eu disse, se você quiser fazer uma camisa de manga longa, fica muito mais bonito também, mais elegante. Mas dá super certo pra fazer com qualquer camisa. E aí, gostaram? Muito fácil, né? Eu achei super bacana e fácil. Você pode não fazer a estampa da camisa, você pode deixar ela lisa, pode pegar camisas mais novas. Eu peguei umas camisas que estavam meio surradas, porque, né, porque meu marido não deixou usar as camisas novas, confesso. Mas se você quiser pegar com uma camisa, a blusa ciganinha também fica super legal com uma camisa social. Fica lindo, vai ficar de manga longa. E o tecido é melhor, e se você puder fazer na máquina, como eu disse, vai ser muito melhor. Porque na mão, né, não dá, né, não fica um acabamento muito legal. É porque eu realmente não tenho máquina e não tenho como
procurar alguém para fazer na máquina ultimamente, né? Porque vocês sabem aí, eu tô com uma bebezinha de 4 meses em casa, então estou numa correria. Então, se você chegou aqui no canal através de uma das meninas, seja muito bem-vinda. Eu espero que você esteja gostando dos vídeos aqui do canal. Se inscreva, que eu tenho certeza que você vai gostar dos vídeos, colega. E clica no gostei para eu saber que você gostou. Se quiser deixar um comentário aqui embaixo, eu vou amar, eu respondo todos os comentários sem exceção, tá bom? Então é isso, amanhã tem mais vídeo, não esquece de voltar aqui no canal todos os dias, 12h tem vídeo novo no canal, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo, tchau!